Ooh.
É com muita alegria que nos reunimos nesse dia tão lindo, com o objetivo de celebrar as melhores coisas da vida, a confiança, a esperança, a cumplicidade e, sobretudo, o amor. Amor que circunda este ambiente, amor que nos reuniu aqui. Amor que gerou esse momento tão lindo, amor que hoje deixa de ser algo abstrato, porque tem rosto e tem nome. Wender e Renata. Dia feliz demais. E hoje aqui mais uma família está se formando nesse dia maravilhoso. O meu nome é Oswaldo Júnior. Eu sou juiz de paz, mas antes do ato civil do casamento, é o momento oportuno da gente falar de amor. E para falar de amor, a gente já começa falando do amor de Deus, porque foi o amor de Deus que fez tudo isso. O amor de Deus que tornou um sonho em realidade. E hoje podemos dizer que é um dia que significa tanta coisa, porque não é só o casamento. Hoje é o dia que Deus responde tantas orações que foram feitas. Hoje é o dia que Deus cumpre as promessas que fez na vida do casal, na vida dos pais, na vida dos avós. O Senhor cumpre promessa que Ele fez a quem Ele já levou, mas Ele é fiel e cumpre o que promete. E hoje é o dia que se cumpre a palavra de Deus, que está escrito: deixará o homem seu pai e sua mãe, e unir-se-á à sua mulher, e serão ambos uma só carne. E é um dia de alegria e de vitória, de mais dois jovens que vencem uma etapa da vida e começam a partir de hoje a viver um tempo novo. E eu convido todos a refletirmos sobre o amor. É uma história tão linda que Deus foi escrevendo no passar dos dias. O Ender nasceu aqui em Ponta Grossa, mas quando tinha 1 ano, novinho, família se mudou para São Paulo. Uma vida difícil. O pai pôs uma bota no pé, um chapéu na cabeça, e falou: eu vou em busca de uma vida melhor, com os filhos. E foram para São Paulo. Chegando ali, não foi tão fácil, mas Deus foi abençoando. Arrumou um trabalho e foi seguindo a vida, criando os filhos, ensinando os filhos também a servir a Deus desde pequeno. Porque a certeza que um dia Deus apareceria e as coisas iam melhorar. E a vida foi seguindo lá, mas chegou o tempo que veio aquele desejo de voltar, o perigo de São Paulo, a correria, a loucura. E voltaram então aqui, residir em Ponta Grossa. E aqui também foram seguindo, Deus foi abençoando. O Ender, novinho ainda, 16 para 17 anos, já foi estudar à noite, trabalhar de dia e estudar de noite. A Renata também nasceu aqui, em Ponta Grossa. Nunca saiu daqui. Morou um tempinho com os avós. Enfrentou também tempos difíceis. A família toda. Tantas lutas passaram, mas sempre foi ensinada que existia um Deus e de repente ele apareceria na vida. E ainda novinha, ela e a irmã começaram a frequentar a igreja evangélica e Deus foi cuidando dos passos dela. E também novinha, com 15 anos, já tinha que ajudar nos trabalhos de dia e estudar à noite. E os dois, Deus abençoou, que estudavam na mesma escola.
nunca tinham se visto. E um dia, o Ender lá no Facebook viu que uma moça solicitou a amizade dele, uma menina. Mas quando ele olhou na foto, ela tinha o cabelo embaraçado pra cima, assim. Ele falou: "Meu Deus, que moça é essa?" E entrou no perfil. Tinha umas fotos na praia, no pedalinho, andando. Ele falou: "Eu não vou aceitar, não. Quem que é essa menina aqui?" Não aceitou. Mas passou uns dias. Quando ele chegou na escola, ele viu duas moças conversando. Uma delas, a Renata, com o cabelo comprido, chamou a atenção dele. Ele falou: "Que moça linda. Mas parece que eu conheço ela de algum lugar." E quando ele olhou bem no rosto, ele lembrou daquela solicitação do Facebook. Falou: "É ela. Pessoalmente é muito mais bonita do que lá no Facebook." Acabou a aula, ele correu em casa e adicionou ela na hora. Na hora. E a partir daquele dia, ele não tirava os olhos dela mais. Observava cada detalhe, porque ele já falava com Deus que quando ele fosse encontrar alguém, ele queria alguém que fosse de uma família boa, que tivesse caráter, que tivesse postura, atitudes, até com as palavras. E ele começou a observar a Renata. E ele, cada detalhe, percebia que tudo que ele sonhava e pedia para Deus, ela tinha. Foi conversar até com os professores. E a notícia foi que era uma das melhores alunas do colégio. Muito inteligente, muito educada. E ele foi tentando se aproximar, então. Até um dia, na hora do intervalo, estavam ali sentados, ela do lado de uma amiga, Camila. Do lado da Camila, estava frio, ela estava de blusa, e ele viu que tinha um lugarzinho do lado dela, e ele foi lá e sentou. E quando ele sentou e deu um boa noite, ela estava com uma blusa com touca, um capuz. Ela pôs a touca, virou, levantou e saiu. Ele falou: "Vai ser difícil, mas eu vou conseguir." E foi tentando se aproximar, sem sucesso, sem sucesso. Até que veio as férias. E no período das férias, então, ele pedindo a Deus que desse uma guia para ele chegar nessa menina. E ele mandou uma mensagem lá no Facebook. Era um emoji de um patinho. E ele mandou: "Hi." Isso. Nem tinha tanta esperança que ela fosse retornar, mas quando ela viu aquilo, ela falou: "Ai, meu Deus, o que que ele vai falar?" E ele falou assim: "Olha, eu tenho um evento para ir e eu preciso de uma opinião feminina. Você não pode me ajudar?" Conversinha, né? Ela já pensou: "Esse menino não tem mãe, não tem irmã, não tem ninguém feminino para ajudar ele." Ela até falou com a Camila: "Camila, aquele menino que fica me encarando lá no colégio tá mandando mensagem, acho que eu nem vou, não vou falar com ele." A Camila falou: "Fala, fala, vai que ele tem alguma coisa importante para falar." Então, ela falou: "Ah, tá, eu te ajudo." E ele já falou: "Me passa o seu WhatsApp, que é melhor pra gente conversar." Aí ela passou. E ele falou: "Opa, Deus tá abençoando, né?" E assim lá ele mandou: "Olha, tem esse terno, como você acha que fica melhor essa gravata ou essa?" E ela falou: "E a camisa, que cor que é?" "Tá, é branca." "Ah, vai ficar boa bordô." Daí ficou feliz. Ela ajudou ele, se não tinha evento nenhum, não tinha nada disso, era só uma conversa. E assim eles começaram a conversar. Tudo tem um início. Iniciaram uma conversa. E a conversa foi ficando gostosa. As aulas voltaram. Demorou as aulas voltarem, mas voltaram. E eles conversavam tanto. E durante as aulas eles foram conversando, conversando.
Um dia ele falou assim: olha, eu acho que a gente já tá namorando, tanto que a gente se dá bem. Ela falou: para de brincar. Ele falou: é verdade. E ela foi comentar com a mãe, com 15 anos. E a mãe falou: mas de jeito nenhum que você vai namorar. Pode esquecer isso, menina. E assim foram os dias passando. Na escola eles se encontravam. Tudo tem um tempo certo. O tempo de Deus é melhor que o nosso tempo. E Deus tem um plano nas nossas vidas. A gente nunca escolhe quando vai encontrar o amor da vida. Ninguém sabe quando. Alguns é mais tarde, outros ainda é cedo, na adolescência. E eles estão jovens, que quando a gente vê jovens, fala assim: ainda não sabem de nada. Mas quando Deus resolve colocar amor no coração, é esse o momento. E eles foram conversando, conversando. E o amor que vem de Deus, ele vem de forma natural. Ele é leve, traz paz, traz alegria. E esse amor é paciente, é bondoso, não suspeita mal, acredita em tudo, suporta tudo e vence tudo. E Deus foi enchendo o coração do casal de amor. Mesmo com os pais ainda não querendo por conta da idade, mas todo dia ele chegava com uma florzinha na escola. Um dia falou: a gente não pode ter um encontro, mas eu vou trazer o um encontro aqui na escola. Chegou na escola, dentro da bolsa tinha uma toalha vermelha, um vasinho de flor. Ele comprou um salgadinho, um bolo. E no momento do intervalo ele arrumou a carteira da escola com a toalha, a florzinha. E tiveram ali um encontro gostoso. E a nossa vida é cheia de detalhes, e os detalhes fazem toda a diferença. E ela foi gostando daquele menino, caprichoso, detalhista, com postura certa. Era diferente de todos os alunos. Ele ia na escola, às vezes, de blazer, de terno, sapato social, uma bolsa de lado. E os pais da Renata diziam: olha, esse moço nem pode passar na frente da nossa casa. Mas ele descobriu que a mãe fazia salgado para vender, fazia bolo. E ele falou: oh, achei um caminho para ir lá. Comprava bolo, comprava salgado, falava para a família ir lá comprar, e virou um clientão. E assim os dias foram passando. Deus dando paciência, dando força, e o amor só aumentando a cada dia. Até um dia, ela não estava em casa, ela viajou, e ele falou assim: eu vou fazer uma surpresa. Vou lá na casa dela, vou conversar com os pais, e quando ela chegar, vai estar tudo resolvido. Aí ele foi lá e falou com a mãe. E ela falou: olha, se você quer falar sobre isso, você vem mais tarde, à noite, e fala aqui com meu marido junto com ele. Tá bom. Mas daí um tempo à tarde já veio uma notícia: nem vem porque não tem conversa. Ah, meu Deus do céu. Mas ele continuou esperando em Deus. E chega o tempo. Chegou um dia que do nada Renata ligou e falou assim: meu pai tá chamando você para vir aqui em casa comer pastel. Falou: não, tem alguma coisa errada. Aí ele vai aí te buscar. Ele falou: meu Deus, não, não, eu vou sozinho. Ele vai que esse homem me põe no carro e me joga num rio, em algum lugar aí, né? Não, ele insiste que vai te buscar. Tá bom. Passou um pouquinho, já chamou lá, buzinou. E ele tinha um medo tão grande, falavam que o homem era tão bravo. E ele até falou assim: mas será que um homem de 1,50 m é tão bravo assim como falam, né? E às vezes lá na escola a Renata chorava e falava assim: eu gosto tanto de você, mas a gente não pode namorar, o meu pai e minha mãe não querem. E ele dizia assim: vai chegar um dia. Ele abraçava ela, acalmava, e dizia: vai chegar um dia que eu vou dar um beijo na
testa do seu pai, vou sentar com ele no sofá, vamos fazer churrasco e a gente vai viver juntos, uma família maravilhosa. E ela falava, será? Ele falava, pode ter certeza. E nesse dia então, ele chegou na casa, viu que aquele homem que falavam tanto, não era tudo aquilo. Levou ele para mostrar a casa, para conhecer o quintal, para falar dos projetos futuros. E a mãe dela tinha feito pastel. Ele não gosta de palmito e nem de presunto. E ela falou assim, eu fiz pastel de palmito e de presunto. É, você gosta? Eu, sim, eu gosto muito, me dá dois. Comeu com o maior gosto da vida. E eles estavam, depois que comeram, sentaram na sala e estavam assistindo uma série lá, Largados e Pelados. E ele pensando, meu Deus, eu preciso falar alguma coisa, eu não posso ficar aqui sentado assistindo. E de repente ele falou, olha, abaixem o volume da TV, por favor, que eu tenho um assunto para falar. E assim, ele falou, eu estou aqui porque eu quero namorar com a filha de vocês. E fez o pedido. Ouviu ali também um sermão do sogro. E no final, o Éder deu a mão para ele, segurou firme e falou, o senhor já ouviu falar da família Quadros? O senhor está assumindo um compromisso hoje com o homem da família Quadros. Tudo que nós combinamos aqui será cumprido. Eu vou cuidar da sua filha. Foi embora feliz. E a partir daquele dia começaram um namoro. Com a benção de Deus. E com a benção das famílias. E o tempo passou. Ele também não se batizou. E o pai teve Covid. Ficou mal, mal. E nesse momento difícil da vida, ele falou, se o meu pai voltar para casa, eu vou fazer um compromisso com Deus. Meu pai ficou 15 dias internado e voltou, magrinho, fraquinho, mas voltou e tá bom, meu pai tá em casa, vai melhorando. Isso deixou de lado o compromisso com Deus. De vez em quando, Renato ia na igreja com o sogro e a sogra, e a vida foi passando. E um dia receberam um convite que ia ter um batismo na congregação cristã no Brasil, em Carambeí. E eles foram todos. Foram todos. E estava tudo muito lindo. E Deus olhando do céu, lembrando do pedido que o Éder fazia lá atrás. E nesse dia, ele abaixou a cabeça. E quando ele olhou, porque o medo dele era, será que hoje Deus está me chamando? Mas não vai cumprir o que eu pedi lá atrás e ela não vai batizar e eu vou ficar triste. Mas quando ele levantou os olhos, ela já estava lá sendo batizada. E assim o Senhor cumpriu também mais um desejo e um pedido e chamou os dois no mesmo dia. E começaram também a parte espiritual juntos. E Deus foi abençoando. E de vez em quando a Renata falava assim, viu? E o nosso casamento? Você tá me enrolando já, tá demorando. Calma. Ficaram noivos. E quando o amor não tem mais jeito de crescer, ele se transforma em coragem. Coragem é agir com o coração. Então veio a coragem de sair da zona de conforto, da casa dos pais, e começar uma vida nova. Coragem de enfrentar as lutas da vida junto com a pessoa amada, porque essa é a pessoa que Deus colocou do lado e é essa pessoa que dá a certeza da vitória. E é do amor e da coragem que brota a esperança, que significa um novo amanhã, esperança que nos mantém com um sorriso no rosto, sabendo que tudo que um dia Deus nos prometeu, nós iremos alcançar. Esperança que apaga a tristeza e acende a alegria. E com esse amor, com essa coragem e com essa esperança, marcaram esse dia, essa hora, e convidaram todos nós que estamos aqui. E aqui estamos, nesse dia feliz, e vocês dois juntos diante de Deus e diante de todos nós,
dando o passo mais importante da vida juntos. E hoje, eu só quero lembrá-los da importância desse passo. E não é o documento que vamos assinar que vai mantê-los unidos. Não é a certidão de casamento também. Mas é esse amor que Deus colocou no coração de vocês lá no colégio. E o amor que vem de Deus tem que ser cuidado todos os dias. Se nós amamos é porque Deus nos amou e compartilhou conosco da essência do amor. E assim como se cuida de um jardim, tem que cuidar do amor. O jardim em casa tem que regar. Às vezes tem que jogar um adubo. Às vezes tem que passar um veneno porque vem praga, vem formiga. Às vezes tem que arrancar uns matinhos até com a mão. Mas quando se cuida, o jardim está sempre limpo. E Deus plantou amor em vocês. Cultivem esse amor. Cuidem um do outro. Sejam felizes. Aproveitem cada instante da vida. Quando a gente é jovem, acha que é necessário coisas tão grandes para a gente ser feliz. E não é verdade. Felicidade está nas pequenas coisas. E os momentos mais simples são os melhores. Às vezes a felicidade está num abraço gostoso, ou num olhar carinhoso, ou num passeio de mãos dadas, ou reunir quem a gente ama e jogar a conversa fora. Vivam intensamente cada momento e tenham a certeza que a benção de Deus já está na vida de vocês. E por onde vocês forem, essa benção vai acompanhá-los todos os dias da vida. A palavra de Deus diz que em dois tudo fica melhor. Porque se alguém investir contra um, os dois resistiram. E na sequência fala que o cordão com a terceira dobra é muito difícil de se rebentar. E hoje o Ender é um cordão e a Renata vem fazendo a dobra, já ficam mais fortes. E com Deus na vida de vocês, se tornam o cordão com a terceira dobra. E nada nem ninguém vai atrapalhar a felicidade de vocês. Honrem os pais, é mandamento da palavra de Deus. E o nosso futuro é colher o que plantamos hoje. E o tempo vai passar, Deus vai dar filhos para vocês, e ótimos filhos terão filhos excelentes. Os pais, amem seus filhos, cuidem deles, ajudem eles. Hoje está todo mundo ganhando aqui. Vocês estão ganhando mais uma filha. Vocês estão ganhando mais um filho. E é na união de vocês que haverá a benção dos céus todos os dias da vida. De hoje em diante não tem mais a minha família, é a nossa família. De hoje em diante não existe mais eu, o eu vira nós, o meu vira nosso. E o que está escrito na Bíblia, um deve dizer ao outro: onde fores, irei eu. Onde repousares, repousarei também. O teu povo é o meu povo e o teu Deus é o meu Deus. Que hoje seja o primeiro dia de uma linda e longa jornada. E cada sonho de vocês Deus vai realizar. Podem ter certeza. Da mesma forma que Deus guardou você, Wendy. Deus te formou no ventre da sua mãe, foi com vocês para São Paulo, cuidou de você, trabalhando nas noites como garçom, cuidou de cada detalhe da sua vida e depois te chamou na graça e encheu seu coração de amor. É o mesmo Deus, Renata, que te formou no ventre da sua mãe, que acompanhou você cada dia da sua vida, que te chamou na graça, que encheu seu coração de amor. E hoje Deus pega dois caminhos diferentes, junta e torna um só caminho. E da mesma forma que prepararam um caminho tão lindo para vocês entrarem aqui, a daminha entrou e jogou pedras. Deus já preparou um caminho lindo para vocês iniciarem essa nova etapa da vida. E podem observar os detalhes e vocês vão ter certeza que todos os dias nesse caminho Deus estará colocando algo novo e cuidando de vocês, tá bom? Que Deus continue abençoando. E passando então
ao ato civil do casamento, na forma do artigo 1535 do Código Civil, eu vou indagar o casal. Estão preparados? Posso perguntar? Wender Henrique Santana de Quadros, é de livre e espontânea vontade que persiste no propósito de se casar com a Renata? Sim! Você promete responder desse jeito quando ela te pedir para ajudar a arrumar a casa? Sim! Renata Alves, do Cremo, é de livre e espontânea vontade que persiste no propósito de se casar com o Wender Henrique? Sim! Assim, conforme a vontade que ambos acabaram de afirmar, diante de Deus e diante de todos nós aqui reunidos, de vos receberdes como marido e mulher, eu, em nome da lei, vos declaro casados! Uma salva de palmas! Não podia ter beijado ainda não, tem que assinar primeiro aqui, ó. O senhor tem que continuar cuidando aqui, ó. Não pode bobear um minuto, né? Brincadeira. Vamos lá, vamos ver se eu vou conseguir ler sem chorar. Quando sentei para escrever meus votos, pensei, como vou resumir 5 anos em poucas palavras? Acredito que muitos que estão aqui já conhecem a nossa história, pois na primeira oportunidade de contar, a gente já está contando. Pensei quantas coisas fizemos para estarmos aqui. E quem diria que quem me mandou um hi com emoji de patinho no Messenger e depois pediu uma opinião feminina estaria hoje comigo aqui no altar. Quando nos conhecemos em 2018, não fazíamos ideia do quanto seríamos importantes na vida um do outro. Naquela época, você me mostrou um pouquinho da sua personalidade, de que era um homem paciente e que não desistia fácil, pois não foi fácil para você conquistar essa família. E foi assim que tudo começou. Construímos uma amizade, tivemos respeito mútuo, admiração e desde então nunca mais nos separamos. Você foi o homem que eu pedi a Deus. Você me ensinou a amar verdadeiramente. Me ensinou que o amor é uma escolha diária. Me ensinou a perdoar. Me ensinou a amar nossas diferenças. Me ensinou a superar os desafios, me ensinou a valorizar as coisas mais simples do dia a dia. Me ensinou sobre confiança e como a vida pode ser leve. Sabemos o quanto foi difícil estar aqui.
mas a fé sempre nos sustentou. A Renata, de 15 anos, e o Ender, de 17 anos, não imaginavam aonde chegariam. E agora, compartilhar esse momento com você é a realização de um sonho. Passamos por diversos momentos juntos, momentos de felicidade e tristeza, de choro e de risos, momentos difíceis e leves. Mas hoje, olhamos para aqueles dois lá atrás e percebemos o quanto esses momentos nos amadureceu. E Deus sempre nos disse, o Senhor é meu pastor e nada me faltará. Desde que te conheci, você não foi só meu amigo, meu namorado ou meu noivo, mas também foi meu maior incentivador, investidor e cultivador. Você viu a mulher que eu me tornei antes que eu pudesse ver. E eu sei que muito do que eu vivo hoje foi fruto do seu incentivo. Você me mostrou o amor de Deus de uma forma que eu nunca tinha visto antes. E agora eu vejo. Você sempre me disse que seria o primeiro a me incentivar e me colocar pra cima, para que eu pudesse ir mais longe. Mas hoje posso te dizer que ainda mais incrível do que qualquer lugar que eu chegue é saber que quando eu olhar pro lado, eu vou ver você. Eu sei que aos olhos de todos aqui, hoje eu me torno a sua esposa. Mas eu me alegro ainda mais por saber que no coração de Deus eu sempre fui. Obrigada por me inspirar e me emprestar a sua visão para enxergar mais longe do que eu podia ver. Obrigada porque consigo ver a minha família em seus olhos. Obrigada por ser você. Você sabe que eu sou apaixonada por você. Sua maior fã. Te admiro muito e quero que seja sempre assim. Eu amo seus pequenos detalhes, como quando você ri e eu fico admirando o som da sua risada. Amo seu abraço, que é meu lar. Amo a sua voz, que eu quero ouvir por horas e horas. Amo a forma como você olha em meus olhos. Amo suas manias, as suas piadas sem graça. Eu amo cada parte de quem é você. Há tantas coisas que eu amo em você, mas o que eu mais amo é como você me faz se sentir segura e amada. Eu amo suas qualidades. Você sabe que você é forte, sincero, paciente, inteligente, determinado, companheiro, trabalhador, é lindo por fora e por dentro. Eu poderia passar horas escrevendo suas qualidades e ainda não conseguiria descrever todas que admiro, mas eu também amo seus defeitos, mesmo que você diga que não tenha. Mas eu me apaixonei mesmo, foi pelo seu coração. E o que eu posso te dizer é que, não importa em qual cidade, país ou continente a gente esteja, daqui a alguns anos, você sempre vai ser meu lar. A gente sabe que se estamos aqui, hoje no melhor dia das nossas vidas, é graças a todos os nossos acertos e principalmente a todos os nossos erros. Aprendemos muitos para fazer diferente. A forma mais diferente e incrível que a gente poderia viver, não só a dois, mas a viver com quem tanto amamos, nossa família, nossos amigos e nossos futuros filhos. Que você seja sempre minha vista do outro lado da mesa. Que as conquistas de um sejam sempre dos dois. Que a gente compartilhe nossas alegrias, que a gente nunca deixe o amor de agora para depois. Que a nossa fé seja sempre maior do que aquilo que podemos ver. Que o amor e a graça sejam nossa escolha constante de como agir. Que o eu nunca seja maior que o nós. Que o amor de hoje seja sempre maior que o de amanhã. Que a ofensa nunca se oponha ou resista ao perdão. Que sejamos sempre um ambiente seguro um do outro. Que os nossos corações estejam sempre alinhados à mesma missão. Que saibamos a hora de falar e também a hora de ouvir. Que o sorriso do outro e a paz seja sempre maior do que ter razão. Que sejamos luz um para o outro. E na Bíblia tem um versículo que eu gosto muito, que está lá em Ruth. Esse livro mostra a história de uma mulher que, após passar por um momento ruim, Deus veio ao encontro e a ajudou. Essa ajuda chegou através de um homem chamado Boaz, onde Ruth pediu que Boaz a salvasse e ele ajudou. Nossa história é parecida. Deus me enxergou lá dos céus e me enviou um anjo de luz. Deus me enviou você. Tenho tudo em você.
um companheiro, um melhor amigo, um amor e um grande incentivador. E não importa as dificuldades que vier ou as marcas da velhice em nossos rostos. E quando chegar o tempo, estarei ao seu lado, te amando cada dia mais. As palavras de Ruth definem o que eu quero expressar para você hoje. Porque aonde quer que tu fores, irei eu. E aonde quer que pousares à noite, ali eu pousarei. O teu povo será o meu povo, o teu Deus será o meu Deus. Onde quer que morreres, morrerei eu, e ali serei sepultada. Me faça assim o Senhor, e outro tanto. Se outra coisa que não seja a morte me separar de ti. Entre todas as palavras que eu poderia dizer hoje para você, eu sei que apenas uma basta. Quer dizer sim pra você. Eu te amo mais do que posso imaginar. Bom, senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos ao nosso grande dia. Quem me conhece sabe que eu não sou um homem muito bom com palavras, mas eu prometo ser breve, tá bom? Eu quero começar os meus votos, primeiramente agradecendo a Deus, porque Ele nos conservou, né, até o presente momento. E a nossa maior preocupação seria, e se chovesse, o que, que nós iríamos fazer? Para mim, não haveria problema nenhum, eu casaria na chuva. Coitado de vocês, né? O que eu quero dizer aqui, gente, quero agradecer também os meus familiares que sempre estiveram com a gente, os amigos queridos que acompanharam a nossa trajetória, né? Os meus votos de casamento estão aqui, mas talvez se eu lesse, eles não sairiam da maneira que eu gostaria que fosse. Então hoje eu vou deixar o meu coração falar um pouquinho do nosso dia especial. Renata Quadros, seja muito bem-vinda ao nosso casamento. Quando eu te vi pela primeira vez, eu tinha certeza que você seria a mãe dos meus 5 filhos. Eu tinha certeza, e tenho, que você é a mulher da minha vida. E quem diria, né, Renata, que depois de tanto tempo você me enrolando, o nosso casamento saiu. Brincadeira, gente, eu que dei uma enrolada nela. Mas, como o Oswaldo comentou, há um tempo determinado para todas as coisas, e o nosso tempo é diferente do tempo de Deus. Eu te amo mais do que tudo, prometo dar a minha melhor versão em todos os aspectos da nossa vida. Prometo cuidar, prometo fazer massagem no seu pé quando você chegar do trabalho, tá bom? Aos meus amigos e familiares que fizeram um bolão também achando que eu ia chorar ou desmaiar, não foi dessa vez, gente. Eita vida! São muitas emoções, né? É um momento mais do que especial, é o início de uma história. E não basta dizer eu te amo só pra você, hoje a gente tá mostrando a nossa história diante de várias testemunhas e perante Deus também. Então pode ter certeza que a partir de hoje e sempre você vai se tornar a mulher mais feliz do mundo. Assim como eu serei o homem mais realizado e feliz do mundo. Eu te amo mais do que tudo. Eu vou fazer a entrega da certidão de casamento. Quero que recebam juntos, porque é um compromisso de vocês dois com essa união. Com muito respeito, diálogo, amizade, companheirismo, cumplicidade, muito amor e Deus na vida de vocês. Que junto com esse documento, Deus possa revesti-los de mansidão, longanimidade, paciência, tolerância e que Deus revista vocês de muito amor todos os dias, que é o elo da perfeição. Que a casa de vocês seja um lugar de paz e de muita alegria. Que você, Renata, seja sempre essa mulher doce,
sábia, virtuosa, a mulher que edifica a casa todos os dias. Que nunca falte a luz de Deus em você e que o Senhor guie cada passo que você der e que você seja a alegria diária do seu esposo. E você, Wender, que seja sempre esse homem doce, com as virtudes dos céus na sua vida e a sabedoria de Deus na sua cabeça. Que o Senhor te ilumine e guie cada passo que você der. E que você seja a alegria diária da sua esposa. E que saiba reconhecer que é um homem abençoado por Deus. Sempre foi. Mas a partir de hoje se torna mais, pois está escrito assim na Bíblia. O homem que encontrou uma esposa, encontrou algo excelente. Recebeu uma bênção do Senhor. Você está recebendo uma bênção de Deus hoje. Cuida dela como um presente de Deus. E você cuide dele como um presente de Deus. E Deus estará cuidando de vocês todos os dias da vida. Você pode guardar a certidão de casamento. Eu vou entregar essa areia para você. Essa para você. E vou pedir que coloquem aqui juntos fazendo favor. E da mesma forma que essas areias estão sendo misturadas, hoje a vida de vocês está sendo misturada. O que Deus uniu aqui hoje, ninguém separa. É muito mais lindo que a mistura das areias, é a mistura da vida de vocês. E agora, já casados, de acordo com a lei dos homens, nós vamos aproveitar esse momento tão oportuno. E em rápidas palavras, vamos fazer uma oração e pedir a benção de Deus seja contínua na vida deles. No livro do registro civil aqui já está anotado, mas Deus está registrando tudo isso no céu. Abençoados. E faltam palavras, mas a presença de Deus vai vos acompanhar. Vai chegar tanto dia 14 de outubro, tanto dia. E vai chegar o 14 de outubro que vocês vão ter os filhos e vocês vão contar para eles toda a vida de vocês. E cada dia 14 de outubro que chegar, de cada ano, vocês vão parar, meditar e afirmar quantas coisas Deus fez em mais um ano na vida. E para vocês guardarem junto com tudo isso, só vou falar um pedacinho de um salmo para vocês. Bem-aventurado é aquele que teme ao Senhor e anda em seus caminhos, pois comerás do trabalho de suas mãos. Feliz será e irá bem. A sua mulher será como a videira frutífera em volta da sua casa, e os seus filhos como plantas de oliveiras em volta da sua mesa. Eis que assim será abençoado aquele que teme ao Senhor. O Senhor o abençoará desde os céus, será feliz, e verás os filhos dos seus filhos, e a paz todos os dias da vida. E é isso que vai acontecer com vocês. Quero registrar a minha alegria de estar participando desse momento tão importante, tão abençoado, e sentindo aqui junto a presença de Deus junto com vocês. E Deus vai abençoar muito. Vocês disseram tanto não a tantas coisas que o mundo ofereceu, e disseram sim ao Deus, disseram sim à família, disseram sim ao amor. Deus vos recompensará muito. E para a gente encerrar, eles não cuidaram direito aqui no momento aqui do sim, mas agora que é o momento certo que eu vou falar a famosa frase. O Wender Henrique pode dar um beijo na sua esposa e uma salva de palmas!